aqui a gente está com duas luminárias para mostrar o que que esse teto, na verdade, é o que que o teto não tem, né? Olha, tem um amassado aqui na frente com um vergão enorme, tem um grande aqui, ó, e tem outras tensões e amassado, principalmente perto do vidro aqui, ó. Isso. Tem outra tensão do lado de cá e tem uma tensão muito forte, acho que a câmera não vai dar para pegar aqui agora, vou ter que mudar a luminária, mas tem uma tensão muito forte de cima desse amassado aí para lá, ok? Então vamos lá, gente, nesse serviço a gente vai desmontar o teto. Eu vou ver se eu consigo filmar todo o procedimento, mas sem problema. Beleza, então vamos lá. Primeiramente a gente vai começar com os quebra-sol, ok? A gente vai retirar os quebra-sol. Dos quebra-sol a gente vai para as laterais dos vidros, do para-brisa. Depois a gente vai pelo suporte de cada lado, onde você segura quando a parte, quando o carro tá num ambiente meio desnivelado, beleza? E depois a gente vai passar para a parte traseira, tirar as presilhas e aí o forro vai descer. E aí a gente mostra o restante, beleza? Então vamos lá. Vamos lá então. Vamos tirar. Aqui os parafusos são Phillips. Então não tem grande segredo. Ó, tirei o parafuso. Deixo ele no cantinho. E só erguer ela um pouquinho para frente e puxar ela para baixo. Ela tem as travinhas aqui do lado, beleza? Então vamos lá. Posso usar a máquina também para retirar os parafusos aqui. É, na gravação eu não gosto de usar por causa do barulho da máquina, entendeu? Mas eu posso, trabalhando sem gravar, eu posso tirar na máquina mais rápido. Tiro os parafusos. Deixo eles na frente aqui da alavanca, coloco o quebra-sol no canto, vamos tirar o outro. Mesma coisa, puxo ele para um lado, devagarinho, tiro ele, as travas também do mesmo jeito. Vamos passar para lá. Para a lateral, eu vou lá em cima, solto o parafuso 10 que tem aqui, beleza? Puxo a borracha, ok? Na hora que eu puxar a borracha, a própria borracha está segurando essa lateral, entende? Então ela vai deixar a lateral vir, certo? Aqui embaixo tem duas presilhas, tem duas presilhazinhas. Se eu tirar ela, essa lateral vai descer mais. Mas aqui eu vou descer só o forro, eu não vou retirar o forro, eu vou só descer ele. Então eu posso deixar essas duas presilhas aqui, na hora que eu descer o forro, ele vai entrar aqui dentro aqui e pronto, eu resolvo meu problema, entendeu? Então de cara eu deixo assim, se eu precisar depois eu vou e tiro as presilhas. Uma presilha é igual a presilha de pó. Eu vou mostrar ela aqui depois. Volta a borracha mais ou menos no lugar, só para ela não ficar pendurada, e já vou direto para a parte da traseira. Deixa eu mostrar aqui onde está a presilha de uma vez. Ó, tá vendo ali, ó? Aqui. Só que a gente tira aquela presilhinha. Ela é só de pressão. Beleza? Soltei a borracha. Puxei as presilhas, ó, as presilhas daqui, de cá, e soltei aqui, ó. Aqui é só enfiar a espátula, eu enfio a espátula e puxo, certo? Ela vai destravar aqui e deixar ela dar essa morgada aí, ok? Pra mim não ter que tirar ela, eu venho com papelão, ó. Dobro o papelão, travo ele ali pra dar espaço pro teto poder baixar. Tô com a minha lateral ali solta, tô com essa aqui também solta. Agora eu vou na luz de cortesia, olho se ela tem algum parafuso e vem tirar essas travas aqui. É importante você olhar isso aqui antes, ó. Ó, sujo aqui no forro, sujo lá no outro, e você tira a foto antes, entendeu? Pra não ter problema com o cliente, ok? Beleza, então a gente desceu o forro. Uma das coisas importantes é você tomar cuidado com essa cola.
essa cola preta e encostar no forro. Encostou aí, meu amigo, você tá enrolado, certo? Então dá para tirar assim, mas com alguns produtos. E, se não me engano, acho que querosene tira, mas vai virar uma bagunça, então não é, é bom evitar, beleza? Ó, o forro baixo, eu só preciso dele, eu não preciso descer ele, entendeu? Olha, eu tô com aqui, ó, tô com amassado bem aqui, ó. Tô com um dispositivo ali, ó. Tá vendo? Um dispositivo bem grande, ó. E esse dispositivo, ele tá aqui, ó. Ele tá debaixo dessa virada da travessa. Deixa eu ver se eu pego aqui a mão. Olha aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Certo? Aí o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que descolar aqui pra mim bater ele, certo? E aquele amassado, aquela mocinha grandona, tá aí debaixo. Mas aí eu tenho, ó, tem os furos como acesso, tá? Aí depois aqui atrás, ó, eu tenho esse aqui, ó, bem extenso, tá vendo? Tem ele aqui, ó, atenção vindo aqui. Aqui na frente eu tenho mais. Tenho atenção, deixa eu ver se eu consigo pegar ela aqui com essa luminária. Acho que eu consigo pegar com a outra. E isso do lado de cá. Aí eu ainda tenho do lado de lá. Vamos ver se dá pra me mostrar. Eu tenho do lado de cá. Ó, tá vendo? Tem um ali grandão. Tem outro aqui, ó. Olha ali. Aquele ali tá nervoso, ó. Então, são esses amassados e essa tensão grande que eu falei que eu ia mostrar. Eu ia tentar mostrar, ó. Tá vendo, ó? Ó. Ela vê melhor na outra luminária. Ó. Ela é bem grande, bem grande mesmo. Mas é isso aí então, beleza? Então vamos lá. Então vamos lá. A gente já preparou a luminária, o forro tá preparado. As ferramentas que a gente vai usar é martelo e pino, por enquanto, certo? A outra luminária não tem nada a ver com a parte que a gente vai mexer. Só tá ligada do lado de lá, que era só para mostrar, beleza? Vamos lá. Olha, a gente está com amassado, depois eu vou puxar e eu tenho uma tensão grande aqui atrás, é um negativo muito, muito grande aqui, e do menos tenso para o mais tenso, e vou fechando ele aqui, vou bater em cima para aliviar e vou fechar ele certo, beleza? Essa é uma das opções. Agora, se eu afastar a luminária mais um pouco, eu tenho uma mocinha aqui bem suave, certo? Tem uma mocinha aqui bem suave, tem uma tensãozinha aqui e venho fechando ele de novo. Por que que eu fiz esse esquema do empurrar a luminária para lá? Porque se eu chegar afobado, eu vou chegar, vou colocar a luminária aqui, vou falar, caralho, eu tenho aqui, vou bater aqui, vou levantar aqui. Não, calma, relaxa, entende? Vamos afastar a luminária, vamos passear a luminária aqui. Certo? Vamos posicionar ela, vamos ver a peça como toda, para a gente saber como que a gente vai trabalhar do jeito mais limpo e mais fácil, certo? Porque senão eu já entro abacuado e já se ferro ali. Vou conseguir fazer? Sim, mas às vezes eu ia gastar minutos e vou gastar horas. Então é importante, vamos ver a peça como um todo, ó. Peça como um todo. Daqui para cá tem um outro amassado, eu vou mexer nesse aqui. Vou alinhar isso, depois eu passo para o outro, beleza? Então vamos lá. Olha. Ó, eu já posso vir com a ponta do martelo mesmo. O próprio martelo já vai me dar a alavanca aqui, ó. Beleza, para mim conseguir levantar. Tem um toquinho, posso trabalhar com o toquinho também, ó. Vem fechando. É uma lata bem fina, uma lata que qualquer coisinha você já dá uma marquinha nela. Deixa, vem fechando. Vamos sustentando o amassado, porque depois a gente vai ter que
que bater a tensão e ele vai estar sustentado. Ó, daqui para lá, ó, se você reparar aí, eu vou dar um zoom depois, você vai ver que o amassado ele não responde, certo? Ele não responde mais. Por quê? Tá tenso aqui e tem uma tensão muito grande aqui. Então, agora eu entro batendo aqui para aliviar de cá, para mim não usar da força para erguer. Ó, já entro na tensão. Aonde que ela tá acabando aqui, ó? Seria o toquinho e vou fazer uma força maior. A quantidade de fitas não tem uma quantidade certa. A quantidade é a força que você vai fazer. Então, se você vai fazer muita força, mais fita. Se você vai fazer menos força, menos fita. Se o seu amassado é muito forte, muito tenso, mais fita. Se não é, menos fita. E vamos lá. Olha, já veio suave, já veio sem fazer força, ó. Certo? E aqui agora eu vou acabar de fechar ele. E ele, de pegar de alto, de espalhar, já não veio. Sustentando o amassado, já desligo uma das luzes, para focar mais fácil. Como eu falei, é uma chapa bem fina, então qualquer coisinha ela sai, qualquer coisinha o amassado sai, então pode ficar tranquilo em vista disso. E, ó, amassado alinhado, ó, essas ferramentas aqui, ó, martelo, pino de nylon e um toquinho de vassoura, beleza? Então, nem sempre você precisa de uma ferramenta muito cara, nem sempre você precisa de uma ferramenta de tecnologia violenta, certo? O que você precisa é saber fazer, certo? Se você tem a técnica certa, você faz com martelo, você faz com o cabo do martelo, você faz com um toquinho de vassoura, você faz com um pino, não importa, beleza? Que muita gente fala assim, ah, mas eu não tenho uma ferramenta certa para isso, eu não tenho a ferramenta certa para aquilo. Sim, ferramenta nunca é demais, ferramenta é como você, te dá muito conforto. Às vezes você precisa de uma ferramenta que chega lá no meio e você não tem, e aí, dá pra fazer? Dá pra fazer, mas você vai demorar mais. Então a ferramenta ela vai te dar isso, agilidade, ok? Mas aqui eu quis mostrar que, para esse amassado, as ferramentas que eu usei foram essas. Não quer dizer que essas aqui vai fazer esse tipo de amassado, vai fazer a tensão, mas quem sabe, beleza?
Então, show de bola. Me win. Olha, vamos lá. O amassado que eu tenho que fazer é lá na beirada. Eu tenho uma tensão muito, muito grande. E essa tensão, ela tá debaixo dessa chapa aqui, ó, nessa cola. Aí como que a gente tira essa cola? Aqui, a gente tira ela desse jeito. Tirei a cola, aí agora dá pra mim bater a tensão sem problema, beleza? Vamos ver se dá pra pegar aqui pra ver a tensão aqui. Bora lá, que acontece? Eu vou explicar um aluno que tá aqui e é uma coisa que não dá pra gente, uma vez a gente fez, não dá pra gente provocar de novo pra filmar, certo? Ó, a gente vem fazendo a frente, né, o teto é do carro, ó, vem fazendo, a gente tá aqui, daqui a gente tá subindo e a gente tem um amassado muito grande aqui, ó. Que é o que o cliente está incomodado com esse amassado. E aí dele a gente achou o restante. Só que esse amassado, ele está preso, ó, aquele amassado em cima, ele está preso só com essa travessa aqui, ó. Tá vendo essa cola azul? Ó, só com essa cola. Que acontece? Eu já passei o estilete ali. Aí como eu passei o estilete ali, agora é só eu fazer isso aqui, ó. Ó, o amassado tá lá. Eu passei o estilete, né? Ó. Ele tava preso só pela cola da travessa. A pancada veio, bateu. Essa travessa, ela deu uma amassada, ela deu uma morgada e ficou segurando. Na hora que eu corto a cola, que eu encosto, o amassado vai para cima. Vai daquele mesmo sistema que eu tava explicando. Muito abafado. E aí você já entra batendo, puxando e fazendo isso, fazendo aquilo e já... Você... Não para pra dar uma olhada na onde que você vai descolar, entendeu? Então isso faz toda a diferença. Então é isso aí, vamos lá. Um Sportage, a guia, teto amassado. Perto do para-brisa. Então é beleza, a gente lá vai acabando de alinhar aqui, ó, o teto. Vou encostar aqui pra não cair. Ó, acabando de alinhar o teto. Aquele amassadão que tava aqui. Ó. Reparem o preto do meio da luminária, ó.